Fala aí, guris, gurias, massa do YouTube, quem é Faralbinho? Estamos aqui em mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2017, gurizada. E dessa vez, com a nossa série aqui de Rumo ao Estrelato, vamos que vamos, cara. Já sabe, né, mano? Já chega dando a sarrada, a voadora, o mortal, duplo carpado, triplo carpado. E deixa o seu dedo no like, mano. Passou de 1000 likes, a gente continua essa série, belezinha, gurizada? Então já sabe, né, mano? Já viu o vídeo de Rumo ao Estrelato, a Master League? Primeira coisa que você já chega, já, pô, já dá o like, você tá ligado? Que os episódios são tops demais, né, cara? Vamos que vamos. Essa comemoração a 7 aqui, será que parecia com a do Pelé, né? Que era dar o soco no ar. Bem, só que o Pelé pulava bem mais alto que isso, né, cara? E essa aqui é meio quem? Essa aqui eu não sei, cara. Vou mudar hoje, então. 9. Essa aqui mostra o nome das costas aqui, ó. Tem muita gente que já comemorou desse jeito. Vou deixar essa 9 hoje. E a 10, que é esse soco no ar. Mas o Ney já comemorou assim, já. Muita gente, quando extravasa, faz o gol assim. Faz o gol assim, ó. Quando faz o gol, comemora assim, né? Vou deixar essas duas hoje, vamos de chuteira então. Vamos dar uma alterada aqui. Mano, essas Mercury, ó, são as chuteiras mais lindas que eu acho, cara. É uma mais bonita que a outra, cara. Tem essas Hipernova e tal, tem a da Disney, mas, mano, esse kit de chuteiras aqui, fala a verdade, mano. Isso aqui é lindo demais, cara. Olha isso, cara. Todas são maravilhosas, cara. Você tá louco, mano. Não tem uma. Essas Hipernova também. Nossa senhora, muita coisa da hora, velho. Bom, eu vou jogar hoje. Vamos lá, a gente jogou com... essa aqui, vamos jogamos com essa também. Essa do Cristiano Ronaldo a gente já jogou, né? Vamos jogar com essa Superfly 5 aqui, ó. Nossa, isso aqui é demais. Olha isso, cara. Vamos com essa hoje, gurizada. Vamos alterar o cabelo, vocês falaram pra dar uma mudada de cor. Ficou um pouco mais loiro agora, hein? Acho que tá um pouquinho mais loiro, né? É, o pessoal pode tipo, colocar verde, os baratos assim, mano. Mas só que não faz muito sentido colocar cabelo verde jogando no Grêmio, né? Vamos colocar uma barbinha também, né? Ah, agora sim, hein? Ó, uma barbinhazinha ali por baixo, cavanhaquezinho. Bem, volume da barba bem baixo, ó. Aquele negócio, né? Quando você tá na puberdade, tá crescendo, aparece aqueles pelinhos ali na barba. Aí, ó. Não nem vai perceber direito, mas assim que a gente vai passando, quando a gente conforme a gente vai ficando mais velho, a gente vai aumentando a barba aí. Mostrou só coisas interessantes, né, cara? Eu coloquei cabeçada aqui pra aprender, a gente aprendeu o chute de longe e finalização acrobática. Aqui a gente poderia colocar super substituto, liderança, espírito guerreiro. Eu vou colocar isso aqui mais pra frente, que isso aqui acho que ajuda a gente também a ser titular, né, cara? Ó, esse espírito guerreiro aqui eu acho que eu vou colocar primeiro que o outro, cara. Vamos colocar espírito guerreiro. Vai aprender mais rápido também. Vamos que vamos, então. A gente tá de reserva ainda, né? Mas acho que com essas qualidades a gente vai começar a assumir a titularidade aqui. Mas é legal jogar assim, porque é realmente a vida real, né, cara? Você não tem tanta chance assim. Você vai até uma hora que você conseguir... ser o titular, e aí é muito mais recompensador você ser titular e tal, é muito mais da hora, né? Vamos que vamos então. Bom, 0x0, vamos entrar no segundo tempo, é, tô ligado, é de lei, né, cara? Se empatou 0x0, a gente tem chance aí no segundo tempo, jogando como SA, hein? Vamos lá. Golaço! Boa, mano! Beto da Silva aí. A gente precisa ser titular, o Renato tá vacilando demais, cara. Domina ali no peito. Toque do Luan na frente. Nossa, o cara dominou, já bateu. Sem chance, cara. Sem chance pro Elias ali na chapa. Olha a bola vindo. Puxada de lado, Elias. Não acredito, cara. Bom, 1x0 sobre a Chape. Copa do Brasil. Não conseguimos jogar tão bem assim. Não, não tem como, né, velho? Às vezes não dá, né? Bom, aí estão os resultados, né, das primeiras fases da Copa do Brasil. Bom, o Corinthians ganhou de 4x2 ali do Santos, Ponte Preta 3x1. Vamos lá, hein? Jogo de volta agora na casa da Chape, né? Vamos ver se a gente consegue passar pela Chapecoense aqui. Mas acho que o Renato Gaúcho tá fazendo igual o que tá fazendo o Zidane, tá fazendo o Cristiano Ronaldo. Deixa a gente descansar aí alguns jogos pra no final dos campeonatos chegar com 100%, né? Falou. Bom, 0x0 já sabe, né, gurizada? É a nossa chance agora de, mano, destruir agora no segundo tempo. Ou pelo menos fazer um gol e sair daqui. Opa, ponta esquerda, vamos que vamos, cara. Aqui é melhor, né? A gente puxa pro meio e bate pra direita. Prefiro jogar aqui pela esquerda. E puxando a batida de fora, pegou Elias. Rossi, o cruzamento, o goleirão pegou. Boa, Marcelo Grohe. Gol da Chape. Wellington Paulista empata tudo, cara. Ficou sozinho ali na frente, não deu pro Marcelo Grohe. Agora tá tudo igual, hein, cara, no agregado. E agora o Renato vai pedir pro time ir pra cima, vamos que vamos. Olha a ajeitada, vem.
Opa, falta! Ah, não! Foi pênalti isso, cara. Ou foi falta, cara. Meu Deus, a gente foi derrubado na ponta da área ali. Puxando a batida! Bola vai vindo, puxando a batida pro gol. Golaço! Tá lá, velho! Coloca a gente, Renato. Puxamos, enchemos o pé sem chance com Elias. A puxada ganhamos do Rossi. Enchemos o canudo no ângulo sem chances, cara. Coloca a gente, Renato. Deixa a gente titular, velho. Salvando o Grêmio aqui da eliminação. Arthur consegue se ajeitar ali e fica. Os dois times no ofensivo. Vamos, jovem. Em cima. Isso, garoto. Já dominamos. Vamos mandar para a área. Cruzamento. Gol de cabeça! Tá lá, mano. É nóis. Comemorando ali com nossos brothers. Com os meus brothers. Nem era o Marcelo Groi que tá catando, velho. Outro goleiro. Que lance, cara. Os dois times. Que, mano, que jogo bonito, cara. Os dois times full ataque. Esse replay no estado da Chape é maravilhoso, cabeceia, né, velho? A bola vem venenosa. O toque por toque cima a gente pegou ali. Não foi fominha, mano. Cruzou certinho. Que é isso, que lance, hein, gurizada. Só isso aqui já vale os likes, mano. Olha só isso aí, cara. Cruzamos, cabeceou no ângulo. Que jogo, cara. Que jogo, velho. E pode vir mais. Pode vir mais. Olha o contra-ataque. Seguramos. Tentamos tocar. Vamos. Pegou, bateu. Ah, tava impedido, cara. Vai acabar. Acabou. Passamos de virada. Que jogo foi esse, cara? É isso aí, mano. Pra quem diz que eu sou fominha, que eu toco direto a bola, velho. Que às vezes não resolve em lances, né? Em lances produtivos. 8.5. E aí eu não posto, né, mano? Não é melhor lance. Você dá um toque pro cara, às vezes o cara chuta mal, torto. Aí eu não posto, né? Mas sempre eu toco a bola, velho. Sempre que eu tenho a oportunidade de tocar pro companheiro, eu toco, velho. Bom, aí o Corinthians passou pelo Santos. Ponte Preta também passou ali. Vamos lá, a gente passou, a gente vai pegar quem agora? O América Mineiro. Boa. Quartas de final, hein? Bom, mais uma vez no banco. Hoje contra o Corinthians, hein? Olha o jogo de capitão ali, hein? Vamos que vamos. Não, é dia ruim. Bom, 0x0 primeiro tempo. Vamos aí, a gente vai entrar no segundo. Tomara que de ponta esquerda, onde a gente joga melhor. Aê! Eu não sei se tá de ponta esquerda mesmo, deixa eu ver. Vamos comer. Ah, a gente tá centralizado hoje, hein, gurizada? Se é azão mesmo, então vou ficar lá na frente, hein? Olha a abertura, puxamos a batida pro gol! A bola foi na trave, toque de cabeça, quase! A gente vai bater! Não deu pra ver nada ali, cara, eu já saí da frente. Tocamos, partimos lá pra frente, vocês viram, né? Aí eu cruzei, o cara lançou, a gente ajeitou de cabeça, o cara pegou de primeira ali, ó. E o Walter defendeu. Talvez seja nossa chance de fazer um gol de cabeça, hein? O Jeromito tá ali, hein? Vamos lá, cruzamento, a bola vai vindo aqui na área, toque de cabeça! Ele não tocou de cabeça. Eu não sei o que a gente tem que fazer pra fazer gol de cabeça, não, velho. A bola sempre vem na gente, mas é sempre pro alto. Outro escanteio, hein? Quem sabe o gol de cabeça é agora. A bola vai vindo. Toque de cabeça! Meu Deus, furou a rede! Que é isso? Foi gol! Não foi gol, gurizada, isso aí? Ah, não, você tá tirando, cara. Você tá tirando que isso aí não foi gol, cara. Você prefere assim, né, cara? Olhem no replay aí. Não acredito, cara. Não acredito. Não tem como ver o replay do último lance, né? Aí também, né, cara? Meu Deus, coloque nos comentários se isso não foi gol, cara. Esse toque de cabeça aí. Oh, o jogo tá boicotando a gente, cara. Tá boicotando, velho. Ei, titular hoje, hein? Titular, hein, cara? Titular é a nossa chance, hein? Contra o Curitiba. Uma equipe um pouquinho mais abaixo aí, né? Dos outros times aí que estão aí. Apesar que o Curitiba tá lá em cima, né? Vida real, o Curitiba tá fogo, né, mano? Acho que não tem mais esse negócio de equipe mais baixo, não, velho. Todo mundo tá na primeira divisão, é tudo igual, velho. Vamos que vamos, jogar com o Curitiba, dessa vez titular. A gente vai acompanhar a partida entre. Não tô acreditando até agora, aquela cabeçada pra mim foi gol, velho. Olha o giro, batida com o cu. Nossa, batemos com curva no meio do gol, cara. Aí não. Aí não vai. Agora ele... A puxada, a batida de fora, goleirão pegou. Tá difícil, hein, cara? Tá difícil fazer gol, hein? Puxando a batida, mais uma batida ali. Quase, cara. Precisa calibrar mais o chute, né? Calibrar mais o chute. Bom, 0x0 no primeiro tempo. A gente tá jogando fora de casa, então é mais difícil, né, cara? Mas vamos aí. Boa, velho!
É isso aí, cara! Beto da Silva! Se a gente não consegue fazer gol, a gente dá assistência, né, cara? Quando você joga contra jogadores, o toque, olha o Luan, olha a inteligência do Luan, esperou a gente passar, ó. Quando a gente passou, levei pro fundo, levei, fiz aquele cruzamento, foi falta na gente, mas aí o Beto Silva chegou ali, a lá Ibrahimovic dando a voadora, ó, e completou pro gol, boa, 1-0 pro Grêmio. É isso aí, cara. Toque de batida! Caramba, eu tô achando que tudo é gol agora, velho. Cruzamento de Curitiba aí, eu cabeceio, mano. De dali parecia que era gol, velho. Olha o giro, vai bater pro gol! Mano, a gente precisa melhorar muito esse chute. 1-0 aqui em cima do Curitiba. Bom resultado, hein? Bom resultado. Mais um pra gente aí. Demos uma assistência muito boa ali. Bom, estão os resultados do Campeonato Brasileiro. É, vamos lá, 52 pontos. Ó, o Flamengo tá ali em segundo. A gente não tá fazendo muito gol nessa temporada não, hein, cara. 23 jogos disputados, 4 assistências e 9 gols. É, 9 gols não é ruim não, cara, mas tá bem abaixo, né, do... É que também a gente tá jogando, entrando muito no segundo tempo, né. Aí, tá vendo? A gente tá no banco de novo, entendeu? A gente não tem a titularidade garantida ainda. Gol! Boa, Luan! E no Grenal, quem tá se dando bem até agora? Luan acertou uma cabeçada, só assim mesmo, né, cara? Cruzamento ali, Luan escorou, ó, no cantinho ali, sem chance. 1-0 contra o Inter aqui. Vamos que vamos. Mais um, cara! E é dele! É do Jeromito Jeromel aí. Mano, esse cara é muito demais de cabeça, velho. O cara daí tem 2 metros de altura. É bater escanteio e o cara pular no terceiro andar. Olha isso, cara. Sem chance nenhuma, velho. 2-0 no Grenal. Que é isso, cara? A gente vai bem jogar esse jogo, velho. Vai ficar no banco agora até. Opa, vamos entrar aí, hein? Entrar no lugar do Bolanhas. Dá pra gente jogar um pouquinho mais. 67 minutos, vamos que vamos. Cruzamento, primeiro lance. Já tomamos uma na perna aqui, hein? Os caras não estão brincando não, velho. Bom, 2-0, não conseguimos, entramos 60 e tantos, não conseguimos fazer muita coisa não. Mas vencemos, né, cara? 4.5 é muito injusto, cara. Mas beleza, passamos aqui. Vamos lá, como é que tá? 55, nossa, 14 pontos à frente do Flamengo. A gente tá sobrando demais aqui. Bom, titular hoje, hein? Ó, titularzão hoje contra o Atlético Mineiro. Vamos representar jogando em casa. A gente tem que ganhar essa vaga logo, cara. Vamos lá, hein? Vamos representar agora, titular aqui contra o Atlético Mineiro. É nóis, hein? CA aqui. De CA, vamos lá. Cruzamento. Boa, Luan, cruzamento. Cabeçada. Toque de cabeça! Gol! Jailson! Tabelinha ali pelo canto com o Luan. Aí deu um totozinho, a bola foi pro fundo. Achei que ia ser com bola e tudo, toquei pra trás. Nem foi o Luan, foi o Luan que cruzou. Não, foi o outro cara, cruzou. Nossa, foi no ângulo essa cabeçada, velho. Olha os caras vacilando. Agora vai. Mano, mandamos na lua, cara. Chegando, batida! Agora tá lá. É nós que tá. Que de primeira passamos ali que nem uma bala. Já chegamos, ganhamos no jogo de corpo. Batemos com força pro gol, sem chances, cara. O zagueirão dormiu ali. Passe no meio, pega de primeira na trave. A bola vai sobrando no Luan. Quase a gente faz um golaço, velho. A bola pelo canto, boa bola do Luan. Vamos bater, fazer o gol na trave. E... Luan ganhou ali, tocou pra gente ali na passagem, cara, não tinha como, velho. Saímos ali nessa... Até que enfim a curva funcionou, cara. Na velocidade embaixo, chegamos na área. Quase o zagueiro cravou ali, mas batemos com curva. Achei que ia pra fora mais uma vez. Olha o gol! Caraca, eu tava meio de costa, Luan fez um golaço, mano. Nem deu pra ver. Ixi, mano, virou goleada no Atlético Mineiro, velho. Tá sobrando o Grêmio, cara. Cruzamento, Luan sozinho ali. Toque de cabeça aí. Não tinha como, né, cara? Sem chance pro goleirão. Tava meio de costas. Nossa, mas foi praticamente um passe. O Luan
sozinho ali. Escanteio, hein? Pode ser que a gente consiga fazer o quinto. Já pensou, cara? E de cabeça ainda, a bola vai vir no toque de cabeça. Mano, a gente ia fazer o gol, cara. 4-0 em cima do Atlético Mineiro. Essa daqui ninguém esperava, né, cara? Olha os resultados, fazia tempo. Acho que a gente nunca ganhou aqui de 4-0 nesse episódio ainda. 11 gols, 25 jogos. Uma média boa, né, cara? Não dá pra chegar perto do Messi, do Cristiano Ronaldo, que fazem mais gols do que partida, mas tamo aí. Tamo bem aí. Bom, essa chuteira nos deu sorte, hein, cara? Titular mais uma vez, último jogo aqui desse episódio. Chuteira dando sorte aí contra o Palmeiras. Vamos ver se a gente consegue fazer um bom jogo. Mas eu acho que a gente já ganhou a vaga de titular, hein? Nesse episódio foram quantos jogos de titular? Foram dois ou três já, né? Vamos ver. E Palmeiras. Eu achei que ia ser gol ali, cara. O Zé Roberto cobrou ali. O Borja, velho. Saiu estranho o Marcelo Groi ali. Olha a bola tocada. Vai pintar o golaço. Não! Que isso, cara. Depois desse passe dominão, passando pelo meio dos dois. Aí bateu. Nossa, batemos mal demais, cara. Boa pela ponta. Vamos, vamos, vamos. Pode pintar o cruzamento. Toque pra trás. Toque de cabeça na trave. A bola vem sobrando. Bateu! O Jailson tava todo ferrado ali do gol, cara. Gol, Alincon! Aí o Jailson tava tudo quebrado ali no chão, não teve como pegar, a bola foi em cima dele, cara. Passe em profundidade, levamos no cantinho, cruzamento. Olha o toque de cabeça, a bola bateu na trave, sobrou. E aí o Jailson nem viu a bola entrar ali, velho. Bom, 1-0 aí, vamos pro segundo tempo. Por enquanto vencendo mais um jogo. Domínio no peito, abriu o time. Nossa, foi desviada, não foi? É impossível a gente ter chutado tão mal assim, cara. Uma bola na área, agora vai de cabeça. Não, cara, não foi. Outro escanteio, hein? Sai de mim, mina. Sai de mim, cara, deixa eu fazer gol. Sai de mim, mina. Olha, a bola foi no Jailson ali. 1-0 aqui na Arena do Grêmio. Mais uma vitória grisada pra fechar esse episódio. Bom, provavelmente, cara, a gente vai ser um dos melhores jogadores dessa temporada, né? Pra gente estar fazendo tantos gols como na outra, mas 61 pontos é ponto demais. 26 jogos, 11 gols. Ó, titular, agora a gente virou titular, velho, de vez, ó. Você está entre os titulares, já era, grisada. A gente virou titular do Grêmio finalmente, mesmo com a consistência, o Renato esperou a gente aí. E é isso aí, grisada, tamo ali com 11 gols, o Fred com 12. Passou a gente o Fred, hein? Lucas Prato com 15. 90% de confiança do técnico. Vou ficar nessa aqui então, grisada. Muito obrigado por todo o abração. Fui. Life is good.